Bom dia, amigos. Para quem não me conhece, sou Paulo César. Sou vindo aqui na fábrica da Injetfor, né? A convite do meu amigo Eduardo para conhecer a empresa aqui, né? Então, estou chegando aqui na empresa, vou mostrar um pouquinho da empresa para vocês daqui a pouco. Valeu? Um abraço. Estou aqui com meu amigo aqui, Eduardo, da Injetfor, e vim mostrar um pouquinho do trabalho deles, né? Das máquinas, de como é feito aqui mais ou menos a produção, tá? Produto para passarinho, Os né? produtos para passarinho, Os melhores criadores bebedouro, comedouro, entendeu? Ele distribui para todo o país. Valeu? Vou virar aqui para mostrar. Vou mostrar um pouquinho para vocês aí dos produtos que eles me mandaram. Aqui são bebedouros de 100 ml, né? Azul, ó, muito resistente. Portas farinhadas, entendeu? Com os ganchinhos aqui embaixo para não correr no fundo da grade, né? Tem branco, tem colorido, super resistente, muito bom mesmo, muito bom. Excelente qualidade. Ó, de 50 ml. Muito bom. Comedouros inquebráveis também, ó. Aqueles bem resistentes, ó, pode cair no chão que não acontece de quebrar igual aqueles outros de acrílico, né? E tem muito mais coisa que o Eduardo me mandou. Tem muito comedor. Opa, foi mal. Tem muito comedores aqui ainda, ó. Tem uns 70. Ainda tem aqui, ó, bebedouros de ainda comedores, ó, porta farinhada. Entendeu? Me mandou muito produto, muito bom, estou muito satisfeito. A qualidade é indiscutível, entendeu? Sou muito grato ao Eduardo e a todo o pessoal da Injetfor. Quis só mostrar um pouquinho dos produtos que realmente vale a pena investir na Injetfor, nos produtos da Injetfor. Muito bom, muito obrigado a todos. Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Paulo César, tá? Eu sou proprietário do Canaril Mato Seco. Eu estou fazendo esse vídeo, tá? Para mostrar para vocês. Eu recebi uns produtos da Injetfor, né? Bebedouro, comedouro, unha, porta farinhada, né? Recebi aqui na minha casa. Eu fui apresentado ao Eduardo, né? Que é dono da Injetfor. E através do meu amigo Valdecir, do canal CF, Criadores de Canários do Brasil, né? Eu já conhecia a Injetfor há muitos anos, porque eu sou consumidor do produto deles, né? Mas eu tive a grata felicidade de conhecer o Eduardo, né? Via WhatsApp, e ele me convidou para fazer uma visita na empresa, né? Onde eu fui muito bem recebido, né, pelo Eduardo, pelo pai dele, o seu Renato, né? E tem o Gabriel, que é irmão dele, tem a Mariana, que é irmã, o Edson, que trabalha na parte de setor de vendas, né? E todos os colaboradores da Injetfor, né? Então é isso, pessoal. Eduardo, muito obrigado pela recepção. Tamo juntos. Valeu, muita gente boa.